Quem quiser usar meu cupom aí, Paulinho Japonês 10, tem um descontinho. Ah, é? Você tem cupom? Exatamente. Paulinho Japonês 10. Paulinho? Tá esmirilhando. Ó, e chegou e bateu pro gol, desvio! Gol! Do Pato Futsal, em ano 88. Acho que pegou nas costas do Barão, hein? Desviou, tirou o Jacaré da jogada. O Jacaré tinha voado para a esquerda, a bola vai para o meio do gol. Quer ver, ó? Ele recorta e bate. É, pegou ali na lateral do corpo do Barão. E a bola entrou. 1 para o Pato, 0. Mais uma, hein? O time do Pato. Bom passe, grande lance, olha o G, levou, arrastou a marcação, bateu pro gol, que golaço! Gol do Pato! G, número 27, restando 12 minutos e 50 para terminar o jogo. Foi para cima da marcação, todo mundo pendurado. Emoção para o final do jogo, restando 4 minutos. Com a menos o Brasil, a grande lance pintou. Gol do Pato Futsal. Ele já é o número 9. Limpou a marcação. Na frente do Jacaré, meteu na gaveta, 3-0. O Pato na frente. Paulinho Japonês. Na primeira jogada, né, ó, o Gabriel vai achar muito bem ali o Gé, no meio de todo mundo, né, o Brasília vinha marcando com um na frente e dois atrás, porém, né, o jogador que tá atrás tinha que estar mais colado no Gé, e aí, coragem do Gabriel de meter a